cheguei, eu faço minhas coisas lá, dá uma altura, me dá uma caneta. A Júcia pega pra ti lá? Pega, pega. Pega minhas coisas, tá lá por cima, meus projetos por cima da mesa. O caixão tá trancado? Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a sessão ordinária do dia 19 de dezembro de 2016. Passaremos a leitura do trecho bíblico com o vereador Tony Araújo, do PMDB. Ela dará à luz um filho, e você deverá dar-lhe o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Palavra do Senhor. Eu acho... Passaremos à leitura da ata número 46 de 2016, da sessão ordinária do dia 12 de dezembro de 2016, com a secretária vereadora Laís. Aos 12 dias do mês de dezembro do ano de 2016, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador André Soares, do PP, que invocando a proteção de Deus e constatando o meu regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, D'Ângelo Mota, do PDT, Junê Nazarete, do PP, Jader Silva, do PTB, Júnior Pereira, do PDT, Laís Teixeira, do PP, Dr. Luiz, do PDT, Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. Após a presidente, solicitou o vereador Dr. Luiz, do PDT, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o senhor presidente convocou a secretária vereadora Laís Teixeira, do PP, para realizar a leitura da ata número 45 de 2016, da sessão ordinária do dia 5 de dezembro de 2016. Após, colocou em discussão e posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. A secretária passou a leitura das correspondências. Ofício da Promotoria de Justiça de Mostardas, informando que atuará em regime de plantão nos períodos de 20 de dezembro de 2016 a 6 de janeiro de 2017. Correspondência das delegadas da OAB Mostardas e Tavares, solicitando o projeto de lei municipal sobre a proibição de vendas e comercialização de fogos de artifício. Na sequência, solicitou a secretária vereadora Laís Teixeira, do PP, para fazer a leitura das proposições, não a matéria. No espaço destinado aos líderes, nenhum vereador usou o espaço. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usaram a palavra os vereadores Júnior Pereira, do PDT, e vereador André Soares, do PP, sob a presidência do vereador D'Ângelo Mota, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 1. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta. Usaram a palavra os vereadores Laís Teixeira, do PP, onde pediu para incluir na pauta emenda modificativa ao projeto de lei 93 de 2016, expediente 9 de 2016, de autoria de todos os vereadores que abaixo subscrevem, e vereador Júnior Pereira, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 2. O senhor presidente colocou em discussão e posterior votação o pedido de inclusão na pauta do vereador Laís Teixeira, aprovado por unanimidade. O senhor presidente suspendeu a sessão por 3 minutos para as comissões pertinentes emitirem os pareceres. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Expediente 9 de 2016, emenda modificativa ao projeto de lei 93 de 2016, de autoria de todos os vereadores que abaixo subscrevem, aprovado por maioria absoluta. Expediente 124 de 2016, projeto de lei 93 de 2016, de autoria do Poder Executivo, com emenda, aprovado por maioria absoluta. Expediente 125 de 2016, projeto de lei 94 de 2016, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Nas explicações pessoais, usaram a palavra os vereadores Tony Araújo, do PMDB, Laís Teixeira, do PP, Júnior Pereira, do PDT, Junê Nazareth, do PP, Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 3. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 45 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião
ordinária, no dia 19 de dezembro de 2016, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. André Soares, PP presidente, Laís Teixeira, do PP secretária. A ata está em discussão. Não havendo interesse em discutir, coloca em votação. O vereador que permanece sentado aprova, que se coloca de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-la por escrito dentro dos prazos regimentais. Passaremos à leitura das correspondências com a secretária vereadora Laís. Ofício 301 de 2016, Gabinete do Prefeito, Moçadas, 15 de dezembro de 2016. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara. Senhor presidente, na oportunidade, cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência. Vimos seu presente encaminhar o seguinte projeto de lei para apreciação e votação nessa Casa Legislativa. Projetos de lei 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105 e 106 de 2016, sendo que havia subscrevemos assim Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Ofício 302 de 2016, Gabinete de Prefeito, Moçadas, 16 de dezembro de 2016. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, na oportunidade, cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência. Vimos o presidente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de informação 82 de 2016, respondido pelo memorando 235 de 2016, da Secretaria Municipal de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, sendo que havia subscrevemos, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Ofício 303 de 2016, Gabinete do Prefeito, Moçadas, 16 de dezembro de 2016. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, na oportunidade, cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência. Vimos pelo presente encaminhar o seguinte projeto de lei para apreciação e votação nessa Casa Legislativa. Projeto de lei 107 de 2016, altera o valor da RM, referência municipal, sendo que havia subscrevemos, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. São essas correspondências, presidente. As correspondências vão ao arquivo e ficam à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos à leitura das proposições do Legislativo e do Executivo. Projeto de Lei 97 de 2016, suprime o artigo 3º da Lei Municipal 3.054, de 27 de dezembro de 2012. Processo 129 de 2016. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 3.054 de 2012, que dispõe sobre a revisão e alteração da Lei 2.583 de 2009 do Código de Edificações do Município. As alterações realizadas foram propostas através de reuniões do Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que iniciou os estudos no mês de setembro de 2016 e, por fim, demonstrou-se em audiência pública realizada no dia 13 de dezembro do corrente ano, com a finalidade de discutir junto à comunidade tais alterações. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostrado às 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 98 de 2016, da nova redação ao artigo 8º da Lei Municipal 3055, de 27 de dezembro de 2012. Processo 130 de 2016. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 3055 de 2012, que dispõe sobre a revisão e alteração da Lei 2582 de 2009 do Código de Posturas do Município. As alterações realizadas foram propostas através de reuniões do Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que iniciou os estudos no mês de setembro de 2016 e, por fim, demonstrou-se em audiência pública realizada no dia 13 de dezembro do corrente ano, com a finalidade de discutir junto à comunidade tais alterações.
Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 99 de 2016, insere parágrafo único ao artigo 3º e altera o artigo 4º da Lei Municipal 3058, de 27 de dezembro de 2012. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 3058 de 2012, que dispõe sobre a revisão e alteração da Lei 2595 de 2009 do Plano de Desenvolvimento Físico Urbano do Município. As alterações realizadas foram propostas através de reuniões do Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que iniciou os estudos no mês de setembro de 2016 e, por fim, demonstrou-se em audiência pública realizada no dia 13 de dezembro do corrente ano, com a finalidade de discutir junto à comunidade tais alterações. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 100 de 2016, altera a Lei Municipal 2.583, de 14 de setembro de 2009. Processo 132 de 2016. Mensagem. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 2.583, de 2009, que dispõe sobre o Código de Edificações do Município. O presente Código tem por finalidade traçar as diretrizes das construções, segundo o artigo 243, a mesma deverá ser revista no prazo mínimo de 3 anos e máximo de 5. As alterações realizadas foram propostas através de reuniões do Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que iniciou os estudos no mês de setembro de 2016 e, por fim, demonstrou-se em audiência pública, realizada no dia 13 de dezembro do corrente ano, com a finalidade de discutir junto à comunidade tais alterações. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 101 de 2016, altera a Lei Municipal 2.582, de 10 de setembro de 2009. Processo 133. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 2.582, de 2009, que dispõe sobre o Código de Posturas do Município. O presente Código tem por finalidade instituir medidas de política administrativa a cargo do Município em matéria de higiene, segurança, ordem pública, bem-estar público, localização e funcionamento dos estabelecimentos comerciais, industriais e prestadores de serviço. Segundo o artigo 243, o mesmo deverá ser revisto dentro de um período de 3 anos e, posteriormente, de 5 anos. As alterações realizadas foram propostas através de reuniões do Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que iniciou os estudos no mês de setembro de 2016 e, por fim, demonstrou-se em audiência pública realizada no dia 13 de dezembro do corrente ano, com a finalidade de discutir junto à comunidade tais alterações. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 102 de 2016, altera a Lei Municipal 2.596 de 15 de outubro de 2009. Processo 134. Mensagem. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 2.596 de 2009, que dispõe sobre o parcelamento do solo urbano do município. O presente código tem por finalidade instituir normas de organização e ocupação do solo urbano, estabelecendo diretrizes para o crescimento ordenado da cidade, padrões construtivos, zoneamento, usos e hierarquia viária, estabelecendo equilíbrio entre o meio físico natural e ocupação urbana. Segundo o artigo 83, o mesmo deverá ser revisto dentro de um período de 2 anos e posteriormente de 5 anos. As alterações realizadas foram propostas através de reuniões do Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que iniciou com os estudos no mês de setembro de 2016 e, por fim, demonstrou-se em audiência pública realizada no dia 13 de dezembro do corrente ano. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Assina Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Projeto de Lei 103 de 2016, altera a Lei Municipal 2.595, de 15 de outubro de 2009. Mensagem.
Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 2.595, de 2009, que dispõe sobre o Plano de Desenvolvimento Físico Urbano do município. O presente código tem por finalidade instituir normas de organização e ocupação do solo urbano, estabelecendo diretrizes para o crescimento ordenado da cidade, padrões construtivos, zoneamento, usos e hierarquia viária, estabelecendo equilíbrio entre o meio físico natural e ocupação urbana. Segundo o artigo 38, o mesmo deverá ser revisto no prazo inicial de 2 anos e revisões constantes a cada 5 anos. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de Lei 104 de 2016, altera a Lei Municipal 2.594, de 15 de outubro de 2009. Processo 136. Mensagem. O presente projeto de lei tem por objetivo a revisão de lei da Lei 2.594 de 2009, que dispõe sobre o Plano Diretor de Desenvolvimento Municipal. O presente código tem por finalidade instituir o processo de planejamento do município. Segundo o artigo 172, o mesmo deverá ser revisto dentro de um período de no máximo 3 anos. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de Lei 105 de 2016, altera a Lei Municipal 3.056, de 27 de dezembro de 2012. Processo 137. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 3.056, de 2012, que dispõe sobre a revisão e alteração da Lei 2.452 do Código Tributário do município. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de Lei 106 de 2016, altera a Lei Municipal 2.452, de 10 de dezembro de 2008. Processo 138. Mensagem. Senhor presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo a revisão da Lei 2.452, de 2008, que dispõe sobre o Código Tributário Municipal. O presente código tem por finalidade estabelecer os tributos de competência do município. Segundo a lei que dispõe do plano diretor, prevê-se o artigo 172, parágrafo 2º, que o presente código deverá ser revisto num prazo de 24 meses após a sua promulgação. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 15 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de Lei 107 de 2016, altera valor da RM, referência municipal. Processo 140 de 2016. Mensagem. Senhor presidente, nesta oportunidade, encaminhamos para análise o projeto de Lei 107 de 2016, com o objetivo de alterar o valor da referência municipal, RM, repassando de R$ 40,90 para R$ 43,92. Os impostos, as taxas, a contribuição de melhorias e os serviços públicos são calculados com base na RM. Para tanto, propomos a correção com base no índice de inflação do INPC, acumulada nos últimos 12 meses, que é de 7,3888%. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação nessa Casa Legislativa. Mostradas 16 de dezembro de 2016, assina Alexandre Galdino, prefeito municipal. Projeto de lei de autoria do vereador Júnior Pereira, do PDT, encaminhado ao Poder Executivo de Mostardas, processo 61 de 2016. Revoga as leis municipais 94 de 67, 837 de 91, 1150 de 95 e 2862 de 2011 e declara feriados municipais. Projeto de lei de autoria do vereador Júnior Pereira, do PDT, concede título de cidadão mostardense à senhora Edith Oliveira de Lima.
pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira, do PDT, encaminhado ao Poder Executivo. Excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, o vereador que abaixo subscreve vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência, que seja providenciada uma limpeza no pátio e consertada a rede de esgoto do posto de saúde Capitão DS Azambuja Velho, no 4º Distrito. Solidão. Justificativa a pedido dos moradores da localidade. Mostrada 7 de dezembro de 2016, assina o vereador Adelino Silveira, do PDT. São essas proposições, presidente. Passaremos espaço destinado aos líderes. São 5 minutos pela ordem de rodízio. Pela ordem, vereador Tony Araújo, líder do PMDB. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Vereador Géder Silva, do PTB. Agradece. Obrigada. Vereador Laís Teixeira, do PP, também agradece. Passamos então ao espaço destinado ao grande expediente. São 10 minutos pela ordem também de rodízio. Vereador Laís Teixeira, do PP. Obrigada. Agradece. Vereador Dr. Luiz, do PDT. Agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Também agradece. Passaremos então ao espaço destinado à matéria em pauta. Tem o expediente 129 de 2016, projeto de lei 97 de 2016, de autoria do Poder Executivo. Expediente 130 de 2016, projeto de lei 98 de 2016. Expediente 131 de 2016, projeto de lei 99 de 2016. Expediente 132 de 2016, projeto de lei 100 de 2016. Expediente 133 de 2016, projeto de lei 101 de 2016. Expediente 134 de 2016, projeto de lei 102 de 2016. Expediente 135 de 2016, projeto de lei 103 de 2016. Expediente 136 de 2016, projeto de lei 104 de 2016. Expediente 137, projeto de lei 105 de 2016. Expediente 138, projeto de lei 106 de 2016. Expediente 140, expediente 107 de 2016, todos de autoria do Poder Executivo. Expediente 61 de 2016, projeto de lei número 1 de 2016, de autoria do vereador Júnior Pereira, do PDT. Expediente 139 de 2016, projeto de lei número 5 de 2016, de autoria do vereador Júnior Pereira, do PDT. Expediente 38 de 2016, pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira, do PDT. É essa a matéria em pauta, está aberto espaço de discussão, são 10 minutos pela ordem de inscrição. DRM. Vereador Tony Araújo, do PMDB, com a palavra. Presidente, então, gostaria de pedir urgência no projeto de lei número 107 de 2016. Não, ele foi incluso. É o 107. É o processo 107, projeto de lei 107 de 2016, expediente 140. Esse projeto foi entregue depois do horário de... do horário de cópias, por isso que os vereadores não têm cópia ainda, né? Já tem cópia, todo mundo já tem cópia. É o 107. É o projeto da referência municipal.
continua aberto o espaço da discussão na pauta. Se não há interesse em discutir, eu coloco em discussão o pedido do vereador Tony Araújo, líder do governo, para a votação 1 em regime de urgência ao expediente 140 de 2016, projeto de lei 107 de 2016. Está em discussão. Se não há interesse dos vereadores em discutir, coloco em votação o pedido de urgência. O vereador que permanece sentado aprova, que se coloca de pé rejeita. Está aprovado por unanimidade. A sessão fica suspensa por 5 minutos para as comissões emitirem os pareceres.
Vamos retomar a sessão, passando imediatamente à ordem do dia. Projeto de Lei 107/2016, altera valor da RM em referência municipal. Processo 140/2016. Esse projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. Expediente número 140/2016, projeto de lei número 107/2016, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, tem parecer favorável das comissões, está em discussão. Não há interesse dos vereadores discutir, coloca em votação. O vereador que permanece sentado aprova, que se coloca de pé rejeita. Está aprovado por unanimidade. Passaremos a espaço destinado às explicações pessoais, são 5 minutos para cada vereador. Pela ordem, vereador, ordem de sorteio, pela ordem, vereador Jéder Silva, do PTB. Agradece. Vereador Júnior Pereira, do PDT. Também agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, vereador Tony, 5 minutos. Senhor presidente, quero ser breve aqui no meu pronunciamento aqui.
Quero só essa semana que nos antecede ao Natal, vim aqui desejar aos colegas e a toda a comunidade que se faz presente e que nos acompanha pelas redes sociais. Temos muitas pessoas que toda segunda-feira acompanham a reunião da Câmara. Vim aqui desejar a cada um que possamos ter um Natal em comunhão com nossas famílias, com nossos amigos, que possamos desejar, eu quero desejar, sim, a todos, um Natal com muitas bênçãos de Deus, que o Natal representa, é o nascimento de Jesus, e que possamos fazer o bem a cada dia mais, pensar a cada dia mais no nosso próximo. Então, eu não poderia deixar de, nessa última reunião que antecede o nosso Natal, desejar a todos os amigos, todos os colegas, um Feliz Natal e uma boa semana a todos. Obrigado, presidente. Muito obrigado, vereador Tony. Vereador Dr. Luiz, do PDT, agradece. Vereador Delino Silveira, do PDT, também agradece. Vereador D'Angelo Mota, do PDT, agradece. Vereador Junê Nazarete, do PP, agradece. Vereadora Laís Teixeira, do PP, com a palavra, vereadora Laís, 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que acompanha os nossos trabalhos aqui na casa e através da internet. Da mesma maneira que o vereador Tony, eu venho até a tribuna também desejar um Feliz Natal a todos os seus colegas, desejar ao vereador Dr. Luiz umas boas festas, um bom final de ano a todos, que possam desfrutar juntamente aos seus familiares e os seus amigos. Ultimamente, vereador Ginei, eu tenho vindo pouco à tribuna, para evitar um pouquinho a emoção desses últimos dias que restam, que nós estaremos aqui na casa durante esta passagem, vereador Junei. Semana que vem será uma emoção, acho que eu já nem queria falar, porque eu sabia que eu ia me emocionar, mas a saudade já é grande, e eu quero dizer que estar com vocês aqui nesses 4 anos foi muito bom, aprendi muito com cada um de vocês. Saio daqui de cabeça erguida, vereador Junei, pelo trabalho que desempenhei, pelas pessoas que eu ajudei durante esses 4 anos que eu estive aqui na casa. E, doutor Luiz, quem sabe um dia quero voltar a ser colega de vocês, de todos vocês, aqui na casa. Até a próxima semana. Uma boa semana. Obrigado, vereadora Laís. Encerramos a presente reunião, com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária, no dia 26 de dezembro de 2016, às 19 horas, aqui na sede da Câmara de Vereadores de Mostardes. Boa noite a todos.